Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta a Pluto Crazy aqui no canal do Mark, mais prazer ter vocês comigo. E galera, no vídeo de hoje nós vamos fazer várias coisas, comprar mais empresas e tudo mais. Quem sabe até começar a controlar uma empresa, será? Acho que ainda não, mas não tá tão longe assim. Então tem algumas coisas que eu quero fazer, algumas empresas aqui que eu quero discutir com vocês. Só que antes de começar, quero pedir pra você descer aqui e deixar aquele like pra série continuar. Tem sido maravilhoso o respaldo de vocês, por isso que essa série aqui tá continuando e tá tendo uma ótima repercussão aqui no canal, tá bom? E além disso, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever, ativar o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo que eu posto aqui pra vocês, tá bom? Galera, vamos lá então. Então o que que nós vamos fazer? Primeiramente, ler essa carta. O que que tá rolando? Strike no Ocean Fruit, eu quero aproveitar isso aqui. Eu quero colocar pelo menos metade do meu capital lá, talvez até mais. A Ocean Fruit é uma ótima empresa que tá vindo com um ROI gigantesco. Inclusive, vamos dar uma olhada aqui nas shares. Se a gente olhar aqui, a Ocean Fruit de fato tá zerada nesse momento, né? Mas era uma empresa que tava com um ROI bem decente. Então, por isso que eu quero conseguir comprar ela barata. Vamos dar uma olhada. Qual o preço que nós pagamos nela, galera? Ocean Fruit, nós pagamos 14,2. Ela tá em 6,08, tá vendo? Nossa, definitivamente quero comprar isso aqui. Meu Deus. Compra aí. Aqui 6,16, mais 18k. Ah, quero comprar. Compra aí. Pronto, ok. Vamos dar uma segurada, que eu também não vou colocar todo o meu capital lá, que eu quero continuar girando aqui um pouquinho, né? Outra coisa que eu tinha detectado aqui, galera, é o seguinte. Aqui, nesse lugar que nós estamos, eu tenho duas empresas aqui que são... que eu comprei justamente pra girar dinheiro rápido. A primeira é a Clark. Deixa eu clicar aqui na Clark, né? Vamos aqui nas empresas. Quanto que eu paguei pela Clark? Eu paguei 58,3 e ela tá valendo agora 62,8. Beleza, legal. Então tem uma grana ali. Só que, galera, ainda dá pra aumentar a quantidade de workers aqui, ó. Que aumenta ainda mais a grana que ela dá. Então vamos pedir a votação pra isso aqui. Vota aí, tranquilo, ok. Legal, então votação passou. Eu quero aumentar o work plan dela aqui, ok. Vota aí, passou também, legal. Não por muito, mas passou. Vou aumentar aqui também o dividendo dela. Vamos pra 95%, pra não ficar uma coisa descabida, né. Também passou, tranquilo. Então agora nós fizemos tudo que tinha que fazer aqui com a Clark mesmo, né. Então a Clark tá aí, feita. Outra coisa, a Morris, galera. Que também é uma empresinha que a gente comprou aqui, tá. A Morris, salvo engano, ela não tá dando tanto lucro assim, tá. Vou até olhar, 15,8, 20,7, bom. Tá um lucro decente, só que também, galera, nós não editamos ela, olha só. Não, talvez a gente tenha editado sim. Beleza, então a Morris de fato é momento de vender, né? E eu vou vender a Morris? Essa é a questão. Vou, galera. Por que que eu vou? Ela não tem um ROI tão decente assim. Ela é uma empresa que tá crescendo agora. Não é uma empresa que eu quero manter aqui, tá bom? Então, deixa eu vender. Nós pagamos aqui 56 mil, tá? No total de ações que nós temos. Eu vou vender aqui por 73. Então, assim, bela grana, né? Bela grana. Vamos vender aqui, então. Bom, perfeito. Sempre com parte do dinheiro, galera, eu tô comprando uma empresa aqui. Ops, cliquei no lugar errado. Eu estou vindo aqui no Alabama. Nós estamos comprando participações da Bryant, porque a Bryant simplesmente é uma empresa ridícula, tá? Nosso preço aqui tá em 8,06, tá? Essa é uma participação aqui de 564 mil nela. Eu vou continuar comprando ela. Eu quero comprar esses 39 mil aqui. Quanto de grana sobrou? Quero comprar esses 16. Quero comprar esses 33? Acho que não. Nós vamos dar uma segurada justamente porque eu quero comprar agora empresas que estão com problemas, né? Vamos dar uma olhada se tem alguma... Ah, tem a Ocean. Tem a Ocean. Talvez a gente compre a Ocean, tá? A Ocean é uma empresa, assim, insana, tá? Insana. Esse strike aconteceu quando? No dia 15 de setembro. Nós estamos em outubro. Não tem muito tempo, né? A tendência é que ela caia mais um pouquinho ainda, galera. Tá? É possível que ela caia. Talvez eu dê uma segurada. Mas eu acho que a Ocean é um belo target aqui pra gente, né? Nós temos algumas empresas aqui. Duas empresas, né? Tanto a Morgan quanto a Davis aqui seriam empresas decentes de tentar comprar, tá? Não são empresas terríveis, não. O market cap dessa aqui tá em 3,64 agora, tá vendo? Então, são empresas que, inclusive, é possível comprar e fazer elas dar lucro. Não é tão impossível pensar nisso, né? Só que elas são empresas de transporte. Essa empresa aqui é empresa de refinaria de óleo. Refinaria de óleo até que dá grana. Até que dá grana. Se a gente olhar aqui, várias das empresas que estão dando bastante dinheiro pra gente são refinarias, tá vendo? Essa aqui com ROI de 14. Essa aqui é petrolífera mesmo. Mas essa aqui, ó, né, tá com ROI de 20. Tudo bem que a gente pagou muito barato nela quando ela sofreu um strike. Ela tá com ROI de 20. Então tem isso. E o problema da Ocean, por exemplo, é que o market cap dela tá em 5,87. Tá bom, é uma empresa que a gente consegue controlar. Tá, é uma empresa melhor, eu diria. Talvez a gente invista tudo na Ocean mesmo. Talvez a Ocean não seja tão ruim, né? A gente tá sempre comprando Brian e nós deveríamos comprar a Ocean. Pra ser muito sincero. 76 empregados lá.
coisa que eu vejo de ruim na Ocean é a tecnologia dela, né? Vamos analisar aqui, galera. Nós temos aqui quais são as tecnologias dela. 54 na Davis Brothers. Uau! O market cap dela é gigantesco. E essa aqui é 35 também. Tá, essa empresa aqui parece ser uma empresa excelente, né? Pelo menos pra gente fazer nosso bagulhinho aqui e tentar ganhar uma grana. Ela tá em 31.5. E ela já esteve aqui em 43.4, por exemplo. No anual, 36.4. 31.5. Será que ela cai mais? Vamos dar uma olhada. Não, subiu porque ela se resolveu, provavelmente. Que você quer? Não, não quero vender. Você regularizou? Oh, no. Ela regularizou, galera. Ela regularizou, ó. Nossa, teria sido uma bela grana ganha. Que pena. Que pena. Ela já voltou pro preço normal dela. Nossa, teria sido uma bela grana, mas tudo bem, né? Perdemos a oportunidade. Tem a Morgan agora. Queremos colocar dinheiro na Morgan? Realmente, eu acho que a gente deveria vender a Clark. Como é que tá aqui o preço dela? 64. Nós pagamos quanto? 58. Não tá tão decente, senão. Vamos dar uma segurada. Realmente não tá tão decente, não. Tá, 64 Iris. Não é uma empresa que eu quero manter, então. Vende, hein? Vende, hein? Ah, eu poderia colocar tudo na Morgan. Então, 226 mil nós poderíamos colocar na Morgan, sim. Tá? Não é terrível. 43 empregados. Ou eu poderia continuar comprando Ocean. Aqui. E tem 76 empregados. Tecnologia muito baixa. Tá bom. Ocean it is. Porque a Ocean já me provou que ela pode ser muito lucrativa. Eu quero comprar Ocean. A 5 ponto qualquer coisa, né? A gente pagou 7.54. Vou comprar a 5 aqui. Vamos comprar mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Talvez mais um pouquinho. Pronto. Nosso preço médio agora tá em 6.81 na Ocean. Eu tô feliz com isso. Vou comprar mais não. E de oportunidade já tá ok. Vamos vir pra cá agora. E aqui, galera, eu vou comprar o resto de Morgan. Tá? A Morgan tá em 3.76. Ela já esteve a 14. Então, ela tem uma ótima chance de dar muito dinheiro, tá? Eu só não sei se eu vou conseguir alocar todo o meu dinheiro aqui nela. Ok. Todo o dinheiro alocado em Morgan. E tá ótimo, né? Talvez a Morgan nos traga uma bela grana no próximo turno. I don't know. O que você quer fazer? Você quer White Petrol Company? Sugeriu reduzir o número de trabalhadores de 85 para 70. Não, cara. Para com isso. Tá zoando, pô. Os caras vêm com os pedidos nada a ver, né? O que tá rolando aqui? Um casaco de pele? Não. Que isso? World Petrol. World Petrol, nós temos participação, eu não lembro de quanto. 2.38%. Tá bom. É uma empresa que vale a pena. Você quer vender World Petrol? Quer vender por quanto? Deixa eu ver. 30% acima. Não rola, né, meu querido? 30% acima eu compro aqui, pô. Tá zoando? Tá, talvez nós compremos mais World Petrol. Salvo engano, tá? World Petrol não é tão terrível assim. Ela era uma bela empresa, ela tava com um ROI decente, certo? Ou era a World que eu queria me livrar? Não, a World definitivamente tinha um ROI bem decente. Então, nós vamos comprar mais dela, sim. Deixa o turno passar. Nós vamos alocar dinheiro na Ward, se possível. O que você quer fazer? Reduzir o número de trabalhadores de 36 para 34. Não, cara, para com isso. Velho, por que os caras querem reduzir trabalhadores, né? Quer diminuir o tamanho da empresa? What the fuck? Não faz sentido. Nós queremos mais trabalhadores. Queremos produzir mais coisas, né? Ok, galera, vamos analisar aqui. Tem 204 mil, tem um cavalo vendendo. Quero comprar ele? Não. Esse cavalo pra lá. Vamos ver. Olha só, a Morgan, né, que é a empresa que a gente tava comprando, deu problema. E nós temos também a World Petrol. Eu não me lembro se eu quero comprar mais da World Petrol. Eu não me lembro exatamente o profitability dela. São muitas empresas para acompanhar. Deixa eu lembrar onde tá a World. A World tá aqui?
Não, aqui tá Ocean. Wars tá aqui, talvez. Aqui tá Griffin. Wars tá aqui. Ah, Wars tá aqui. E de fato ela tá sofrendo lá. Strikezinho, legal. Vamos dar uma olhada aqui no geral. All Wars. Nós pagamos 24.4 e ela tá vendendo a 7.86 agora. Uau! Isso que eu chamo de oportunidade. Nossa, galera. Isso aqui é uma baita oportunidade. A Ward, ela tá com menos 86. Tá. Nós vamos alocar dinheiro na Ward, né? Isso é um fato. Vamos dar uma olhada aqui. Você tá com 2 milhões agora. Eu devo estar com menos, né? Do que isso. Não, tô com bastante até. Porque eu tenho duas empresas que eu tenho belas alocações e estão sofrendo. Uma delas é a Ward, né? 182 mil. E a outra é justamente a Ocean, né? A Ocean já voltou. Legal, tá com 9.61 agora de ROI. Vamos dar uma olhada nela aqui, galera. Na Ocean. Ah, ela não voltou completamente ainda, galera. Ela não voltou completamente ainda. Tanto que nosso preço médio nela aqui é de 6.81. E nós temos um bid lá de 12.1, né? Vamos aqui nas estatísticas dela. Ela tá com um dividendo aqui de 100%. Diminuir esse dividendo costuma ser bem difícil. Vamos colocar um work plan aqui. Vamos tentar aumentar. Talvez a galera goste. O wage level geralmente... Ah! Gostaram também. Porque aumenta a grana, né? Provou. Perfeito, ok. E por enquanto tá ok. Deixa a Ocean aí, paradinha. Deixa eu até ver quanto que tá alocado em Ocean. 404 mil. É uma bela alocação, eu diria. E agora, galera, nós podemos simplesmente alocar mais na Ward, né? Eu vejo nós alocando um pouquinho mais de grana aqui na Ward. Tem a Morgan ainda. Deixa eu ver como é que ela tá de preço. Nós pagamos aqui 3.96. E ela tem 2.81. Vamos comprar um pouco dela. 1.87. Ainda acho que vale a pena. 1.85. Comprar um pouquinho mais aqui de 3 e tá ok, né? Então deixa ela aí. Perfeito. Compramos mais um pouco de Morgan. Não tem problema nenhum. E a outra empresa que nós queremos dar uma olhada agora é justamente a Ward, né? Ward Petrol. Ward Petrol tá insano, porque... Nós temos uma bela alocação nela, com preço médio de 24.4. E ela tá muito barata agora. Então, sim, nós queremos comprar um monte, o máximo possível. Vou comprar tudo aqui de Ward. Pronto, ok. Isso aqui vai dar um ROI gigantesco pra gente, galera. Sinceramente, o ROI que nós vamos ganhar aqui é, tipo, insano. O que tá rolando? Acidente na Ocean Fruit de novo. Sério? Tipo, acabou de sair do acidente e aconteceu outro. Ah, não. Agora foi um incidente, ok. Gotcha. Não tem problema, não. Tem problema não, porque agora nosso preço médio em Ocean tá de 6,81 e ela já tá em 11,2. Então, tô bem tranquilo em relação aos preços aqui. Bem tranquilo, galera. Bem sossegado. O que aconteceu? O que você quer fazer? Quer comprar Morgan. Tô me oferecendo 17% a mais de 8,53. O share market dela tá de 7,0. É, não. Não pretendo vender. Acidente na Brian. Uou, isso é... muito bom. Diminuir o preço da Brian não é uma, não é ruim. O que você vai fazer? Aqui na Morgan sugeriu okay, Research Fund Live para 4. Eu aprovaria, mas vai ser difícil. Eu poderia influenciar a decisão desses caras? Não acho que é o suficiente. Eu teria que influenciar alguém que tem um share maior. É só esses caras, não adianta nada, sinceramente. Vamos voltar aqui da Skip. Definitivamente não deu certo. It is what it is, né? Seria uma bela decisão, pra ser sincero, mas enfim. Aqui na Brian, galera, deixa eu até olhar. Nosso preço médio de Brian é de 7.9. Tá em 7.16 nesse momento. É, tá tranquilo. Ela não sofreu, não. Ok. Deixar o turno passar e vamos ver o que vai acontecer, galera. Beleza, galera. A Morgan voltou, tá? E ela voltou com um preço total, galera. A profitability dela que tá em 9.42%, ou seja, é uma empresa que tá dando lucro, é uma empresa que provavelmente tá subindo o preço dela de novo, né? Vou até dar uma olhada aqui. Nós compramos 3.53 dólares e a galera tá vendendo de 6.31. Não é um preço ruim, né? Nós meio que dobramos o capital que a gente investiu nela. Deixa eu até olhar, só pra ter certeza. Vamos olhar. Nós pagamos 187 mil nela. Tá? Nós pagamos 187 mil nela. Não dá pra ver se eu vendesse tudo.
Não dá pra ver se eu vendesse tudo. Mas o fato é que eu tenho 52.920 ações dela, né? Nós poderíamos tentar vender isso aqui e ver o que que daria. Não seria má ideia. Então, temos um belo capital aqui na Morgan. Vamos até olhar. Agora nós temos quase 3 milhões de wealth. Esse cara tem 2.19. Então, assim, né, galera? Já deu pra sentir que nós passamos bem nosso concorrente, né? Vou até dar uma olhada aqui, como é que tá. Neste momento, todas as empresas estão performando muito bem. Obrigado. Inclusive a Ward, que nós tínhamos alocado mais grana nela, tá com ROI ali pra gente de 17%. Cara, a Flip tá em 28%. Meu Deus, a Flip tá ridícula, né? A Brian ali não tá sofrendo tanto, mas a Flip tá ridícula. Tem muito dinheiro aqui na Flip. 33%. E o preço dela tá em 35%. Tá bom. Tá terrível, não. Não está terrível. O ROI dela tá muito alto. Da Flip. Definitivamente tá. E nós temos a Brian também, né? Não dá pra esquecer da Brian. Vamos olhar aqui. Lá no Alabama. A Warren tá lá em cima com profitability lá em cima, né? A Warren tá ali. A Books que deu problema aqui agora. Vamos procurar oportunidades? Eu não tenho exatamente nada agora pra alocar. Vamos ver se a gente acha algumas oportunidades aqui, galera. Não estou vendo... Aqui tem oportunidade. Tem a Carter. Tem 28 empregados só. Não, 28 é muito pouco. Aqui tem 30. I don't know, galera. Tô querendo vender minha participação aqui nessa, pra falar a verdade. Porque nós já dobramos o capital, né? Então não vejo problema em vender, não. Vou esperar um pouquinho. O que tá rolando? Lá na Morgan, wage level pra 120... Ele tem o que não vai passar. Não passou, né? Ok. Vamos pausar aqui um pouquinho. Vamos ver os preços. Flutuando um pouquinho. É a flutuação de preço dentro da, do esperado aqui, né, galera? Vamos vender. Não tem por que ficar com esse capital aqui, não. Pronto. Ou seja, a Morgan nós pagamos 3.53. Nós vendemos por 6.12, né? Ainda tem um pouco aqui. Vamos esperar um pouquinho. Vende. Vamos esperar um pouquinho. Vende. Espera um pouquinho. Vende. Espera um pouquinho. Vende. Espera um pouquinho. Tem muita ação, né? Vende. Perfeito. Ok. Então, nós fizemos 326 mil. Nós compramos por 187. Ou seja, uma bela grana aí na nossa mão, né? Esse cara aqui tá vendendo um quadro. Cara, eu não quero participar disso aqui. Não acho que vale a pena. 221 mil. Será? 239? Ainda lucra, né? Não, sorry. É fora. Vou comprar por esse preço aí, eu tô de boa. Vamos lá. Eu quero continuar comprando Brian, porque, de novo, é uma empresa que eu viso controlar ela em algum momento. 7.5, qual é o nosso preço médio? 7.9, ok. 7.6. 7.79, me espera um pouquinho. Vou comprar mais um pouquinho. Tem que ir alocando devagarzinho aqui, né, galera? É muita grana pra gente alocar nesse momento. É muita grana pra gente alocar nesse momento. Deixa eu olhar aqui. Como é que estão os ROIs? Bem... Cara, a Flip tá insana, né? O ROI da Flip tá, tipo assim, muito insano. Legal. Deixa eu olhar aqui se tem alguma oportunidade, galera. A gente já recuou. Tá, tem essa. Tem essa. Você. 21 de maio de 79. Não tem muito tempo, porque a gente tá em junho. É, realmente não tem muito tempo. Vamos ver quanto que o preço despencou, galera. Não muito. Tá bom, vamos esperar. A tendência é que o preço continue despencando, né? Aqui em 67, ele já foi 81. Vou esperar um pouquinho. Tá bom, passamos o turno, alocamos o dinheiro. Eu não vou esquentar com isso não, tá, galera? Tô tranquilo por enquanto, tá? Vamos ver o que, que vai rolar aqui. Tá, voltamos aqui, galera, olha só. Tem a 64.3 aqui na Cloud Industry, tá? Nós temos um total aqui de 781 mil pra alocar. Vamos ver se tem outras oportunidades acontecendo. Vamos dar uma olhada. Aqui. Nada. Aqui. Nada. Aqui.
nada além da cloud. A Flip tá com um profitability lá em cima, bem interessante. Cara, o preço aqui que ficou, ó. Não tá tão ruim, não. Tranquilo. E aqui? Temos a Grain com 34. Tá bom. Acho que a outra é melhor, né? É uma oportunidade melhor. De qualquer forma, eu vou continuar alocando aqui na Brian. A Brian, ela desceu muito o preço dela. A gente tá com 7.84, estão pedindo 5.74 nela. Maravilhoso. Vou continuar comprando e alocando dinheiro nela aqui. 2.05. Cara, tranquilo, tô comprando. Tô comprando. 6.38, ainda tô bem sossegado. Vou esperar um pouquinho. Compra. Espera um pouquinho. Compra. Espera um pouquinho. Compra. Espera um pouquinho. O que tá rolando? No Ward Patrol, o que você quer fazer? Research funding to. Cara, eu até aprovo isso aí, mas a galera não vai aprovar. Então é isso. Vou continuar comprando o Brian aqui, porque realmente é uma empresa insana. E é uma empresa que nós queremos virar controladores, né? Perfeito. Vou parar de alocar grana ali, porque agora nós queremos de fato vir aqui e alocar. Pera. Não era outra? Qual empresa que tá com problema, galera? Agora tem duas. Ah, a Barnes. Yes! A Barnes tá com problema de novo. Tá bom? Caramba, por que eu não vi isso antes? Quero alocar todo o meu capital aqui na Barnes. A Barnes simplesmente é uma empresa insana, tá? Insana. Inclusive, vamos olhar aqui. Eu já tive Barnes em algum momento aqui embaixo. O quanto eu tinha comprado? Por 39.6. Ela já esteve a 45. Tá bom, então não tá tão barato assim não, né? Deixa eu só garantir. Quando que começou o seu negócio? Em 9 de agosto. A gente tá em 13. Acabou de começar. E foi em maio. Tá, Barnes não tem muito pra onde mexer. Quer saber? Eu vou comprar cloud. Vou comprar cloud, não. 34. Ela já teve 81. Dá pra mexer. Quero comprar. Vou alocar os 202 mil nela aqui. Ok. Perfeito. Alocado com sucesso, a gente pode simplesmente esperar passar o turno, né? Você quer comprar Cloud Steel? Não quero vender. Não por esse preço que você quer pagar. Eu realmente não quero vender. O que você quer fazer? Na Ocean Fruit, você quer... O quê? Um empréstimo de 586 mil. Cara, talvez até fizesse sentido, mas a galera não vai deixar passar. É isso aí. Muitas vezes é bom pra empresa pegar empréstimo pra ela conseguir crescer, tá, galera? Tem isso dentro do jogo aqui. Vamos lá, galera. Vamos comparar. 2.5 milhões. Nós temos aqui um Elf de 3.80 e alguma coisa. Mas lembrando que a Cloud, que nós alocamos grande parte do nosso capital, tá mal das pernas, né? A Ocean tá com 9.9. Talvez a gente devesse vender a Ocean. Talvez não tenha sido um capital tão bem amarrado, não. Tá? Talvez nós devemos vender a Ocean. Talvez eu faça isso. Tem ali 217 mil alocado nela, é isso? Ocean, cadê? Eu tenho 184 mil alocados. Não, 382 mil alocados nela. Talvez devêssemos vender a Ocean. A Ocean é uma boa empresa, na real. Não é tão terrível, não. Não é tão ruim, não, galera. Tá, eu vou mantendo ela aí por enquanto, tá? Mas por enquanto eu quero participar mais e mais aqui do capital da Brian. Então, eu sempre vou estar alocando grana na Brian, tá? Cloud, como é que tá? Nós compramos de 64, ela já tá em 67, ou seja, em teoria aqui a gente já tem um lucro. Vou dar uma segurada, que eu quero ver aqui, galera. Aqui... A Barnes, né? Vamos dar uma olhada na Barnes agora. Se ela caiu ainda mais. Yes! Agora sim. Agora sim, galera. Agora eu quero alocar na Barnes. Quero comprar tudo de Barnes. Né? Vamos dar uma olhada aqui, o que tá rolando? Acidente lá na Griffin Steel. Não me importo. Não me importo. O que você tá vendendo aqui? Você tá vendendo uma moeda de 89%, 127. Vamos dar uma olhada. 17? 16? Oh, crap. Não era pra comprar. Por que que compra?
Ah, eu quero alocar meu dinheiro na Barnes, não comprar essas tranqueiras. Se bem que na cloud não seria uma ideia, né? Porque, de novo, a cloud eu consigo aumentar o número de funcionários, coisas desse tipo, olha só. Bom, não por enquanto que já tá de greve, né? Ela tem espaço pra aumentar o dividendo dela, coisas desse tipo. A Barnes, galera, a Barnes não tem esse espaço. A gente não tem. A compensação é uma empresa extremamente lucrativa. Daria um ROI gigantesco. Tá, vamos comprar um pouquinho de Barnes aqui e vamos esperar. Um pouquinho de Barnes, vamos esperar. Como é que o mercado vai reagir aqui. Oh, crap, a Cloud já voltou. Cloud já voltou, vamos... Não. Dividend Science para 95 mil. Provavelmente a galera vai votar a favor. Legal. Workers, infelizmente, não dá pra aumentar. Vamos aumentar o work plan aqui, ok? Beleza, ok? Todo mundo feliz. Vamos aumentar o research level, o wage level. O wage level não vai, então não adianta eu tentar passar. É, beleza, beleza. Eu tenho mais 21 mil ali pra alocar. Então, a cloud que nós compramos lá de... Vamos até olhar. De 64 já tá por 87, ou seja, né? Maravilhoso. Já é lucro. Gigantesco, inclusive. Inclusive, no final desse turno aqui, nós vamos vender, tá, galera? O que tá querendo? 10% do aperto, research level pra zero. Não, cara. Research level pra zero é horrível. Tá bom. Tá, vamos... Isso aqui eu vendo toda a minha participação? Nossa, uma vez. Então nós investimos lá 202 mil e estaremos ganhando 269 mil. Não é uma ideia. Let's go. Eu vendo sim, né? E vamos alocar o restante aqui. Os partners aqui também tá sofrendo, né? Interessantíssimo. De qualquer forma, eu vou continuar comprando Barnes. Porque eu sei que é uma bela empresa. Uma empresa que eventualmente vai dar lucro. 159, 154k. Ok, compro. Quanto de grana sobrou? 27. Estamos comprando por 28. Ok, compro. Eu tenho mais 83 para alocar. Esses 83, galera, eu vou alocar de novo um pouquinho mais seguro aqui, né? Estamos aqui na Brian, que é justamente uma empresa que nós queremos controlar eventualmente. Vou comprar o restante aqui de Brian, tá? Tá de 6.29. Eu gosto da ideia de comprar por esse preço. Ok, ok, ok. Pronto. Esse turno aqui nós já podemos passar tranquilamente, né? Okay. Turno passado com sucesso. A gente já tá ali com o quê? Com uns 20 e poucos por cento da Brian? Não é ruim, né, galera? Não é ruim. Se a gente vendesse todas as outras participações, talvez nós conseguíssemos controlar a Brian. Mas não acho que vale a pena fazer isso. Vamos dar uma olhada aqui no capital geral. 4.51 milhões, tá? Então não subiu muito, ele tá com 3.24. Enfim, galera. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio e no próximo episódio eu vou mostrar aqui pra vocês todos os nossos rendimentos e tudo mais, né? Enfim, vamos continuar aqui comprando empresas, vendendo, até fazendo uma, de certa forma, especulação aqui no mercado, né? E no próximo episódio, eu espero que a gente consiga controlar a Brian. Vamos ver. Se a gente virar controlador da Brian, isso vai ser excelente. Vai dar pra fazer muita coisa. Aquele abraço do Aka, espero vê-los em breve. Até mais. Tchau, tchau.